Fala galera, aqui quem fala é o Vinícius com mais um vídeo do canal Master Games. E dessa vez estou trazendo aqui mais um vídeo. E a gente está trazendo aqui como é? Eu não sei na verdade. Mas a gente vai gravar esta fogueirinha. Fogueirita. Durou nada, tava isso tudo aqui. Tava quase a altura dele. Não, não tava na minha altura. Quase! Quase não, tava aqui, ó. Sim, tá quase na minha altura. Diferença eu acho que de 23 centímetros. Vem não, viu? Vem não, tu. Nada a ver. É não. Mas galera, Ó, Vinícius. o que você quer? Nossa, ainda ficou preso. Como no primeiro vídeo do canal. Bum! Ai! Ah! Ui! Mas galera, eu também agradeço pelas visualizações. Os 3 inscritos, que completamos 3 inscritos. É, né? Já que tem uns caras, eu não sei. Mas mesmo assim eu agradeço que não quer se inscrever. Mas, na moral, me dê pra eu falar! Ai! Não! Me dá, Meu Deus! me dá, Ai! me dá, eu lhe mato. Mesmo assim eu agradeço. Ele não tem coragem. Mesmo assim eu agradeço por tudo que vocês fizeram. Pelas Véi, visualizações. é nojento. Eu limpei. Não. Eu agradeço por tudo. Então é isso. Show. Não, tô zoando, não é show não. Vamos ver o meu cachorro. Essa é a casa do Coragem. Ô, coragem. Folgado. Tá vendo esse doido? Pronto. Olha ele. Aqui. Aqui, negão. Vai. Bravo. É o brabo, tá com preguiça. Aqui. Ai. Essa é a casa do Luca, a minha fica lá do outro lado. Nessa bagunça toda não, viu? É, entrando naquele beco ali, ó. Aqui, A minha He-Man. fica lá do outro lado do mundo. He-Man. O nome dele é He-Man. Meu pai que deu. Eu ia botar coragem. O cão covarde. O nome dele era Marrone. Marrone. Ele tinha uma irmã, só que ela fugiu. Shira, que era Kate. Kate Marrone. Ela ia ser a Coragem. Olha o que ele fez com o pote, galera. Incrível. E olha que eu só dei osso. Aqui, He-Man. Aqui, ó. Ele tinha um pote roxo, mas ele fez isso com o pote. Agora tire. Com as 2 mãos. Pra não deixar juiz. Agora dê um beijo na bunda dele, vá. Ai, toma banho. Aqui. Aê, liga aí pra câmera. Oi. Fica aí. Você é muito foda, He-Man. Que nariz molhado é esse, hein? Vai te embora, carniça. É, eu gosto muito dele. Mesmo que não pareça, mas eu gosto. Literalmente. Sem brinco. Sério mesmo. Liga aí. Oi. Liga, tchau. Aqui é minha casa de férias. Resumindo, ele é onde ele mora todo tempo. Eu venho aqui nas férias. Todo dia. Eu passo aqui. Ele mora aqui.
Não fui eu. E Show!